close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, through my shadow, through the sun rays. E aí pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, como vocês viram no vídeo anterior aí, a gente vai apresentar um projeto topíssimo, mas antes de tudo eu peço que vocês se inscrevam no canal, curtam, compartilhem, deixem aquele comentário maroto pra dar essa forcinha aí pro canal, beleza? Então bora lá, os links dos nossos grupos vão estar aí na descrição, eu reativei o nosso grupo do WhatsApp, então quem quiser entrar lá pode também, porque eu sei que tem muita gente que não se adaptou ao Telegram. Então assim, a gente tem um grupo do WhatsApp, não é tão movimentado quanto o do Telegram, mas está lá, tá bom? Então bora lá, a gente está falando aqui de Legend of Arcadia, né? É um projeto que vai lançar agora, até julho desse ano vai estar sendo lançado. É um MMORPG, vamos dizer assim, um RPGzinho em batalhas em turnos, aparentemente. Traduzir aqui para vocês entenderem, o site está bem montado, vou apresentar para vocês o white paper deles, como é que está, o roadmap, vou mostrar tudo, né? Afinal, a gente está aí para poder realmente estudar das plataformas e está fazendo, apresentando para vocês estarem acompanhando, tá bom? Os links, como eu falei, vão estar na descrição para vocês acessarem o site e conhecer ele. Descendo aqui, já vendo aqui, né? Embarcar em sua jornada épica através do universo Arcadia Grandia. Não sei quem participou aí do Play 1, Play 2, sabe muito bem dos jogos da franquia da Grandia, né? Que eram jogos muito bons, RPGs muito bonitos. Então, assim, quando eu vejo essas plataformas assim, que são parceiras ou que estão ligadas a empresas que montaram esse tipo de jogo, eu fico muito feliz de ver que está saindo projetos assim, porque são projetos que realmente têm história, que realmente tem algo para poder apresentar para a gente. E aqui fala, né? Começa a jornada épica em Arcadia, Runes Quest, onde você pode cultivar e ganhar como nunca antes. Aí tem aqui para entrar, quando você clicar em entrar. Então, quando você chega aqui nessa função, você vai ver que tem uma opção aqui para você entrar. Por quê? Porque, como eu falei, o jogo ainda não saiu a versão jogável. Tem um sistema de quests onde você vai fazendo essas quests, ganhando pontos, e com esses pontos você vai ganhar prêmios quando o jogo for lançado. Então, só você vir aqui nessa opção de entrar que você vai fazer essa missão. Depois eu vou mostrar já na tela. Aí tá falando aqui, né, para poder baixar o jogo na versão iOS ou então Google, mas vocês podem ver que já está como em som, porque ainda não está disponível. Tem como você já mintar sua espada, essa espada já está disponível. Se vocês clicarem aqui, já vão ser direcionados para poder ir na OpenSea e comprar. Eu não indico, o ideal é vocês irem de forma free e ir farmando os itens de forma mais fácil. Tem white paper, eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. E aqui fala, né, PvE, aventure para todos, torneios PvP e jogadores hardcore e ainda mais surpresas. Aí pode ver aqui, ó, missões diárias, complete tarefas diárias e ganhe recompensas, labirinto, explore as masmorras únicas para aventuras emocionantes, aventura, mergulhe em um enredo cativante, envie seus heróis de brinquedo em missões para minerar Wire Ore. Esse Wire Ore eu creio que você vai ser um recurso que você vai ganhar para depois trocar por token. Descendo mais um pouco, tem a tokenomia deles, aí está explicando, mas vou mostrar isso no white paper. Uma bola de gacha, trilhões e combinações de heróis brinquedo. Eu acho muito legal esses jogos que você vai summonando, vai invocando esses heróis e vai saindo heróis diferenciados de acordo com sua característica de elemento, de característica de tipo, né? Mercenário, mago e outras características mais.
tem aqui ligação robusta entre Arca, que seria o token, e privilégio do jogo. Então vai ter um sistema onde você vai conseguir fazer um stake, e esse stake vai poder te dar vantagens no jogo, tá bom? Primeiro Game Field ERC6551 em breve. Então tá falando aí da questão da rede que eles vão funcionar, tá bom? ERC. E aí descendo mais um pouco, temos aqui o roadmap. No roadmap já mostra aqui, ó, 2024 H1, teste beta aberto, 10 lotes de vendas de bola NFT Gacha, que é aquelas invocações, recursos de IAP com tokens. E aí tem aqui, ó, até 2025, tá vendo? Mas assim, já nesse primeiro trimestre aí, semestre de 2024, já vai estar funcionando a versão do teste aberto, que vai ter para todo mundo jogar. Descendo mais um pouco, temos aí o pessoal que está desenvolvendo o jogo, não é uma equipe pública, tá bom? Só tem os desenhos aqui, tá? O chefe de crescimento, os produtos Web3, o produtor executivo e tal. Então não é uma equipe pública. Temos aqui as parcerias, então já sabem, né? A Nimboca Brands é top demais. OKX, então, quem dirá, né? Então a gente não tem nem o que falar. Falou que tem a Nimboca Brands aí na história, a gente já sabe que vai ser jogo top. Aí tem aqui os menus principais aqui abaixo. Temos Telegram, Twitter, temos aqui o Discord, o YouTube, o Medium. E aí tem muita rede social aí para vocês estarem olhando. Vendo aqui no Twitter, vocês podem ver aqui que eles têm pouquíssimos seguidores, né? Tem apenas 273 mil seguidores. Quase nada. Então, assim, tá num hype muito legal, gente. É doido quem não quiser acompanhar ou quiser acumular pontos. Por quê? Porque, como eu falei, já dá para vocês ir acumulando pontos com missões, e essas missões vão dar prêmios para vocês no lançamento do jogo, tá bom? Então, é muito interessante. O link que vai direcionar vocês direto para o local onde vocês vão estar fazendo as missões, eu vou deixar o link do site e o local onde vocês vão estar fazendo todas as missões. E aí, olhando aqui o white paper rapidinho, podemos ver aqui, né, bem-vindo ao Arcadia, a Legend of Arcadia. É um jogo de cartas, estratégias, várias cadeias de grátis para jogar e ganhar. Então, já sabem que vai ser grátis. Vamos experimentar o universo imersivo de games. Os jogadores podem aumentar o rendimento através de apostas, batalhas de mineração. Fascinante universo de Loa é centrado em torno dessa colônia fictícia de pequenas criaturas humanoides semelhantes a brinquedos. Daí em diante, Toy Heroes, personagens NFT jogáveis no jogo. O objetivo do jogo é coletar e levantar diferentes tipos de heróis de brinquedo. 8 classes, 6 facções de heróis de brinquedo no total, e ganhar recompensas. Não sei se vocês conhecem aí Summoners Wars, né? Jogaço. Ele não é um jogo Web3, é Web2, mas é um jogo que faz parte da minha história. Jogo até hoje por questão de quantidade de heróis que você consegue summonar, que você pode ganhar através do Gacha. Temos aqui então, falando um pouquinho, e aí tá falando aqui, ó, como ganhar Arca. Arca, como eu falei, é o token principal. E aí fala aqui, para começar sua jornada, recomendamos começar com os heróis gratuitos fornecidos no início do jogo. Existem inúmeras opções de jogabilidade para escolher. A aventura é a maneira mais fácil de começar. Ao experimentar um enredo fascinante, você ganhará grandes quantidades de energia, experiência. A energia é usada como combustível para o minério branco. Então, o minério branco é o que você vai trocar pelo token. Enquanto experiência é usado para subir de nível seu herói, NFT suporta, que são os slots de heróis que podem ser colocados. Então aqui, ó, já mostra para vocês mintarem o Arca, vocês vão pegar o minério branco e a obsidiana. E esses dois recursos que vocês podem ver que tem aqui a demonstração, aumentando aqui, ó, vocês podem ver. Minério branco e obsidiana. Vocês juntando esses dois recursos, vocês vão transformar em Arca, tá? Assim que vocês vão trocar pelo token. E aí, isso aí vocês vão conseguir esse minério branco e obsidiana como? Participando do PVE, do PVP, repetidamente. Então, assim, vocês vão ter vários tipos de ganho através disso aí. Como vocês sabem, geralmente, o PVP é onde vai dar mais dinheiro aí, tá bom? Mais tokens. E aí, tá falando aqui, você pode desbloquear heróis com esses itens. Então, você vai poder usar esses recursos para poder desbloquear isso daí. Eu vou mostrar aqui agora a plataforma onde vocês vão fazer os ganhos. Abrindo aqui, podemos ver já o menu.
Quando vocês logarem, vocês, vai dar a opção para vocês se conectarem aqui via Google ou iOS, seja a forma que quiserem. Conectem aí da forma que vocês acharem melhor. Lembrando que o e-mail que vocês conectarem aqui é o que vocês vão usar no jogo. Eu conectei minha conta Google. Quando vocês fazem isso, já logo de cara ele cria uma carteira para vocês aqui, né, na plataforma. Conectou aqui, gente, vocês vão vir simplesmente nessa parte aqui, ó, Play Event. Nesse Play Event tem aqui Arcadia Rune Quest. Tem os passos para vocês ganharem os itens, os tokens. E aqui tem as quests, para cá tem 17 quests aqui. Eu entro, crio uma conta, clico em verificar. Clicando em verificar, ele já vai ver se você tem aqui, ó, já ganhei 50 pontos, tá vendo? Dessas estrelas. E aí, vocês acumulando os pontos, vocês podem ir pegando nessas barrinhas aqui, ó, os bônus e tal, até completar todos eles e você fazer um ganho. Aí tem aqui, ó, linkar o Twitter. Isso aqui vocês já sabem, né? Eles pedem para linkar o Twitter, por quê? Porque com o Twitter vocês vão conseguir controlar a questão de multi-account, tá bom? E aqui tem, ó, linkar no Twitter, seguir a página deles, e aí vocês conseguem fazer todos esses ganhos aqui, e aí vão ganhar as moedas aqui, ó. Quando vocês completarem, vocês vão simplesmente clicar em Claim Coins, tá vendo? Aí vai aguardar a confirmação aqui, deu um erro, por quê? Porque eu não tenho fundos, porque agora que eu fiz lá as moedinhas aqui, então eu vou trocando pelas coins, pelas moedas. Lembrando que esse evento tem apenas 26 dias e 15 horas. Quando o vídeo sair, vai estar mais ou menos aí faltando 25 dias. Então a gente tem um tempo ainda para poder fazer. Eu não estou ranqueado aqui, mas assim, é dessa forma que vocês vão fazendo os pontos. Vai fazendo os pontos, todos os dias. Quando vocês vão completando esses pontos aqui, vocês vão pegando as fichas. As fichas vão girar e aí vão vir vários itens aí. Que pode vir o quê? Monstros, tá bom? É a Season 1. Vai vir monstros aí, pode vir NFTs, pode vir de tudo que você pensar. Então é dessa forma que você faz seus ganhos. Então assim, espero que tenham entendido o vídeo. É um vídeo rápido, só para apresentar mesmo. Espero que tenham gostado, aproveita, não dei bobeira. Tem que aproveitar mesmo. Se der um valor bom aí, vai ser bom para quem aproveitou esse início, tá bom? Então muito obrigado a todos. Entrem em nossos grupos, acompanhem nossos links. Levem sempre Deus no coração, na frente de tudo. E bora ganhar dinheiro, pessoal. Tchau!